Olá pessoal, estou aqui interrompendo aqui o seu vídeo para fazer uma propaganda de uma semana especial que eu estou preparando para você. Eu estou voltando hoje para casa porque de segunda-feira a sexta-feira nós teremos uma semana inteira de formação sobre os escrúpulos de consciência. Eu vou deixar aqui o link para você fazer a sua inscrição. Se você quer aprender sobre isso, você quer ajudar outras pessoas ou você tem problemas de escrúpulo, faça sua inscrição, a gente se vê a partir de segunda-feira. Tem uma frase que eu achei, eu aprendi muitos anos atrás, que é interessante. Diz assim: descansar é uma caridade, inclusive para com o próximo. Porque se você, por exemplo, não descansa, você se torna irritado, aí você vai perder a paciência com o outro, você não vai produzir bem, você não vai fazer bem as suas tarefas que vão ajudar o próximo. Então, ou seja, pensar em você é uma caridade para com o próximo. E que foi, isso aqui não é uma criação, não é um negócio de coaching, não. Isso aqui foi do Evangelho, Jesus, que o pessoal tem preconceito. Ah, isso aqui é frase de efeito. Não, está lá no Evangelho. Jesus estava cansado, os apóstolos, muitas pessoas, as multidões que comprimiam eles, que sugavam eles, e Jesus disse: vamos sair para descansar. Pegou o barco e foi para o meio do lago. Quero ver eles virem aqui, pior que eles foram. Sim. Mas Jesus foi descansar. Um exemplo disso muito importante, padre, são as mães que passam por períodos de privação de sono, às vezes porque os filhos ainda são muito pequenos, né? Ou tem algum filho adoentado, e elas têm muito mais dificuldade para poder cuidar dos filhos depois de terem tido uma privação de sono. Então, o descanso, ele é muito importante. Dormir é importante, né? Então, às vezes as pessoas falam: ah, não, vou fazer uma penitência de dormir menos, vou dormir 4 horas por dia, porque Santa Clara dormia 4 horas por dia. E aí, mas você não vai conseguir cumprir seus deveres dormindo 4 horas por dia, né? Nem rezar aí, direito você vai conseguir, nem rezar. Pois é, vai ficar cansado, irritado, porque tem uma necessidade até biológica, né, de dormir, né? Então, o descanso é muito importante, né? E da mesma forma, buscar ajuda quando se percebe necessitado, né? Quando percebes que sozinho não consegue mais lidar com os próprios pensamentos, com as próprias emoções. Também é muito importante.